Mario toy. Hurry, bye. Mmm, bananas. Mmm. Mini Mario toy. It walks, it talks, it says... Mamma mia. Each one comes in its own crystal ball. Collect one, collect them all. Be the first one on your block to own the amazing new Mini Mario toy. Hurry, before they're all sold out. Hurry, buy one, buy them all. Buy them all. Buy them all. Buy them all. Passa aqui logo, escolha um save. É, a real necessidade é que eu gosto muito do jogo, então eu quero jogar ele e trazer pro canal, simples assim, sem mistério algum. Cala a boca! É de doer o ouvido, mas o DK é resistente pelo visto. Primeira parte de segurança foi vencida, que era o grito dos Toads. Esse sotaque do Mario aí, eu vou... não vou nem comentar. Só digo que é uma graça. Ok, o primeiro mundo. Bora iniciar logo. Não, não, nada de tutorial. O jogo é fácil. Quer dizer, até o início é fácil. Não sei mais tarde, faz muito tempo que eu não jogo. Mas não tem mistério nenhum. O jogo, basicamente, você tem que resgatar os Minimários, chegar no fim do mundo e... dar um sopapo na cara do Donkey Kong. Tô esquecendo alguma coisa? Acho que não. O jogo é isso mesmo. É um jogo de puzzle. Que você resgata brinquedos e bate animais. Nesse jogo aqui, um dos inimigos predominantes são os Shy Guys. Mata esses merda porque enche o saco lá no Yoshi's Island. Aqui não é diferente. Eles vêm aqui pra encher o saco também. Passa logo. Ali ó, o jogo sinalizou que foi perfeição, traduzindo eu mandei bem. Pegando três presentes, a gente é direcionado para a tela de bônus. Eu não prestei atenção onde o Donkey Kong tá, mas com certeza eu vou pegar ele porque eu sou azarado. Ok, foi bom. Fico feliz. Minha sorte retribuiu. Olha, a marreta... que faz aquilo de ruim com os Shy Guys. Não sei se hoje em dia a política do YouTube proíbe a palavra que eu ia dizer, mas vamos evitar. Vamos chamar de marreta da desmonetização. Ou martelo do D. Martelo do D é bem abreviado até. Podem vir aqui, por favor. Pegar o martelo pia. Cara, desce aí, não é difícil. Acho que tem que vir aqui. Exatamente. Destrói esse inimigo que ele não faz sentido. Vai ver, o Mario não gosta de óleo diesel porque... ele deve ser adepto a carro elétrico. Só sei que tudo que se movimenta nesse jogo é ruim. Apaga o fogo. Quero um martelo novo. Ok, converte aqui o óleo diesel. Solta. Pego o presente e o Mini Mario.
Sem mistério, o início do jogo é muito fácil. Perfeição. Ou seja, mandei bem. É, vermelho é ruim. Concentrar aqui que vermelho é ruim. O vermelho! O que lasca é que ele tá no meio. Aí eu tenho muitas chances de eu pegar ele. Ótimo. Acredito que foi o melhor. Tô mandando bem, por enquanto. Novo tipo de estrutura que auxilia o Mario nas fases. Basicamente é só pular, agarrar a vara e dar a pirueta. Pegamos o presente. Vamos adiantar aqui logo. Ok. Usar isso aqui como plataforma. Eu não sei o que é isso. Eita, eu esqueci a chave. A atenção que eu tenho nesse jogo é tamanha. Percebe-se. Eu acho que se passasse direto não teria problema, mas eu não vou arriscar. Uma vida ali, vamos pegar. Vamos pular aqui direto. Acho que é uma lata de lixo isso aqui. Vou pegar aqui o meu vídeo e usar pra pegar o presente. Eu não vou esperar o elevador, porque tô com pressa, quero a perfeição. O tempo influencia a você pegar a perfeição e não morrer de preferência. Ok, vermelho é ruim. Manter esse raciocínio. Ok. Eu provavelmente não peguei o melhor. O melhor deveria estar lá no amarelo. Mas enquanto não pega o Donkey Kong, eu fico feliz. Sou um cara simplista até. Ok, um tutorial provavelmente pra ensinar que você pode se agachar. É sério, Nintendo? Talvez até precise, porque essa fase ela é meio ridícula. Tipo, pra que as plataformas de cima se dá pra ir... Daí claramente pegar o pulo carpado e vir por aquele lado que eu peguei. Provavelmente é para o pessoal que é adepto do movimento da mola. Nada contra, mas eu não faço parte desse movimento. O jogo começa a mostrar sua safadeza aqui. Com esses tipos de inimigos novos. Esse choquinho desgraçado. Sério, eu odeio ele. Deixa ele passar, porque eu sempre esbarro ali. Esse novo inimigo aqui também, que é o cara que se camufla no lixo. Algo que se assemelha à realidade com várias pessoas. A Nintendo simplesmente mostrou que a arte copia a vida. Quase me ferrava ali. O cara simplesmente se colocou dentro do lixo achando que ia me enganar. Perfeição. Vamos pro bônus que eu me dou mal. Caramba, 5 vidas. E vermelho é ruim. Lembrando dessa filosofia. Nice. É disso que eu gosto. Maravilhoso. O que a foto ali da fase mostra que a gente vai utilizar vídeos do meu canal pra passar da fase. Ok. Tutorial pra dizer que a gente consegue jogar pra cima os vídeos, então... Vamos fazer o que tá pedindo, né? Morre. Vou pegar a chave aqui. Não tem mistério algum. Okidoki.
Bom, e o Mario? As portas no mundo do Mario sempre vivem de comer as pessoas, né? É incrível. Usa isso aqui, porque mata os Shy Guys dá ponto e assim possibilita a perfeição. Manda meu vídeo aqui pra cima. Deixa esse safado voltar. Mata aqui o óleo diesel. Esse inimigo não faz sentido. Utilizar a marreta D. Ok. Morre aí. E pega o Mini Mario. O Mini Mario, ele fica parado dentro da, da bola de vidro, fazendo gestos de negação. Eu não sei por que exatamente isso. Se alguém souber, por favor, fala aí nos comentários. Talvez ele reprove a maneira que eu jogue. Ok, agora amarelo é ruim. A dinâmica da fase bônus mudou. Agora a gente fica na trocação com Donkey Kong. Fiquei com vermelho. O vermelho! Ótimo. Vermelho agora não era ruim. Por incrível que pareça. O jogo demonstrando a mecânica. O Mario tem escudo nos seus sapatos. Ok. Vamos logo. O novo inimigo do jogo aí, o depredador de patrimônio. Eu não gosto dele, pra ser honesto. Sério, ele é muito chato. Às vezes ele te pega de surpresa. Eu acho que lá pros próximos mundos. Sempre acabava morrendo pra esse safado. Eu achava que eu ia morrer ali, pra ser honesto. Mas sem mistério. Fácil demais. Quando você repete o caminho que você já andou, você preste atenção nesses botões. E assim você fica mais ligado no que tem que fazer. Manda aqui o meu vídeo. Vai precisar dele pra matar o Shy Guy. Pega esse lixo aqui. Quer dizer, meu vídeo. Corrigindo. Mata o óleo diesel. Mata o lixo. E pega o Mini Mario. Deixamos estático ali a marreta D. Perfeição, maravilha. Eu tô realmente satisfeito. Vermelho é ruim, né? O vermelho! Ótimo, se livramos do Donkey Kong. Qualquer coisa que vier agora, tá bom pra mim. Ok, quer dizer que o outro era melhor. Mas eu não me importo, eu não vou morrer mesmo, eu acho. Ok, a penúltima fase de cada mundo é essa dinâmica de pegar os Mini Marios e colocar dentro da caixa. Novamente, o sotaque do Mario sempre é uma graça. É sem mistério, eles perseguem a gente e a gente tem que levar eles para dentro da caixa. Fácil, né? O problema mesmo é quando lá pra frente os caminhos ficam mais complicados e eles começam a falar o Mario. E é uma dor de cabeça nível Baby Mario do Yoshi's Island. Te peguei. Daí os Mini Marios que pegamos são convertidos em pontos de vida pra gente lutar contra o DK, que é a última fase. Olha que bonito, né? O jogo falando que você mandou bem. Bom, a batalha consiste em a gente pegar um vídeo do meu canal e enviar pro Donkey Kong. Sem mistério algum. Tirando essa gafe aí, ele vai soltar mais conteúdo do YouTube. E a gente só desvia.
Aí manda mais vídeo. É fácil demais isso. Ok. Bom, realmente o DK é easy. Acredito que foi perfeição também. Olha aí, imagens reais do DK vendo na gameplay atual. Ótimo. Full perfeito. E agora vamos para o segundo mundo. Que se encontra na selva.